Estamos aqui no, na nossa dica do profissional e hoje a gente vai complementar um pouco sobre o que a gente falou sobre o ácido hialurônico e junto com a Sandra Fernandes a gente vai mostrar para vocês um pouco sobre o preenchimento labial, que na verdade a gente chama de escultura labial. Por quê? Porque a gente vai trabalhar não só o volume, a gente trabalha contorno, projeção, hidratação. Então, hoje em dia, a gente não preenche mais só alguns pontos, né? A gente trabalha desde o arco do cupido, preenche vários pontinhos e a gente tenta manter uma proporção sempre do lábio superior, metade do lábio inferior. E outro detalhe, quando a gente trabalha com um lábio preenchido, a gente está esculpindo um futuro sorriso. Um lábio bem feitinho vai ser o dono de um sorriso bem bonito, ok? Então, hoje, a gente vai mostrar para vocês um pouco sobre a escultura do lábio da Sandrinha Fernandes, tá bom? Então a gente vai marcar aonde a gente quer aumentar o lábio da Sandrinha com um lápis de marcação mesmo, tá? E a gente tá querendo que aumente em 1 milímetro esse lábio superior. Aqui é o arco do cupido. E na parte inferior, a gente vai dar uma aumentada aqui nessa região para ela ganhar esse volume labial, ficar um pouquinho mais para baixo. E para a gente fazer esse preenchimento, a gente vai usar o ácido hialurônico, que nem eu já expliquei para vocês, de granulação média. E vocês vão perceber que o lábio que a gente vai projetar, que a gente vai desenhar para a Sandra, é um lábio para ela. Cada paciente tem que ser estudado, analisado, e a gente tem que avaliar o sorriso estático, sorrindo e falando. Como a gente já fez essas avaliações, o que, que a gente percebeu? Que a gente vai projetar, trabalhar mais o arco superior do que o lábio inferior da Fernanda, tá bom? Então, a gente já fez o contorno do lábio da Sandrinha, tá? Então, a gente preencheu toda essa região e um pouquinho aqui embaixo. Agora, a gente vai dar um volume. Aqui nessa região central, aqui ela tem um defeitinho, aqui ela tem um defeitinho. A gente vai preencher, dar volume nesses dois lugares, tá bom? Mais uma sexta-feira, mais um programa Elas e um programa Elas muito especial. Outubro, Outubro Rosa. Então, para comemorar esse mês de prevenção, um mês específico que nós mulheres temos para lembrar o quanto é importante a gente se prevenir, se tocar, fazer o autoexame, nós trazemos aqui no estúdio do programa Elas uma mulher muito especial, a Ieda. E a Ieda vem contar para nós a sua história e toda a mudança que aconteceu na vida dela nos últimos meses, e ela vem aqui principalmente nos encorajar. E para você que está nos assistindo, não esqueça, curta, comente, compartilhe, ative o sininho para receber as notificações do nosso programa. E aproveita que está assistindo esse vídeo e compartilhe ele agora, porque ele é muito importante, principalmente para o nosso mês do Outubro Rosa. Ieda, a nossa gratidão por você estar aqui, por você vir contar a tua história, compartilhar o teu momento. Muitas mulheres não o fazem. Muitas mulheres às vezes se recolhem, né, e deixam de encorajar e inspirar com a sua história outras mulheres que podem estar e estão, muitas, passando pela mesma situação que você está. Então, o meu agradecimento muito especial de coração, desde a primeira conversa que nós tivemos em relação a você estar se expondo, de certa forma, no programa, e você aceitou com uma sabedoria incrível, no sentido de realmente poder trazer inspiração e encorajamento. A minha gratidão de coração. Eu que agradeço, né, de coração, o carinho. E a gente está aqui em prol de uma causa, a mulher, o cuidado. E eu espero que eu consiga ajudar algumas mulheres que passem pela mesma situação, né, que venham a passar. Ieda, como todo programa Elas, a gente sempre começa contando uma história, um Era Uma Vez.
E esse programa não vai ser diferente. Mesmo você ter vindo aqui por um objetivo diferente, para a gente falar um pouquinho sobre mesa e prevenção, eu quero que você conte o teu era uma vez para as pessoas que nos assistem. Então, vamos lá. Eu sou Ieda, tenho 46 anos, eu sou nascida em Guarapuava, vim ainda criança para Pontal do Paraná, né? Tinha acho que 9 anos e fiz a minha vida aqui. Me casei muito jovem, eu sou a irmã mais velha de 5 irmãos, tenho 3 filhos, 2 meninos e uma menina, tenho uma netinha. Nossa, já tem netinha. Tenho uma netinha, Isis, o nome dela. E fui para Curitiba, fiquei 10 anos em Curitiba, para os filhos engrenarem, faculdade, e retornei tem uns 3 anos. E a minha vida foi inteira na praia. Amo esse lugar. É, para se viver não tem nada comparado, né? É calmaria, é tranquilidade. Tem suas limitações, claro, mas tem muitas vantagens. Então, a Ieda é isso. Ieda, você trabalha com o quê? Faço prótese odontológica. Prótese odontológica. Agora, no momento, você não está trabalhando. No momento, não. Não, não estou trabalhando, no momento, não. Ieda, durante a tua vida, durante esse teu processo, principalmente de luta agora, né? A questão do câncer, tudo. As pessoas que fazem parte da tua vida, que estão sendo significativas para você, ou as pessoas que já foram, né, significativas de alguma forma, que você queira fazer referência nesse momento, que você queira lembrar e que você queira dar esse significado? Família. Família é a base. É a base do mundo para mim. É minha mãe, em primeiro lugar. É, somos 5 irmãos, 3 mulheres. Minhas irmãs... Nós estamos de uma união única. Tipo, cada uma já viveu uma situação. Eu falei, agora chegou o meu momento de incomodar. E elas estão lá comigo o tempo todo. Tipo, alguns mais próximos, outros nem tantos. É, alguns de longa data, outros recentes, que chegaram agora. Que parece que eu conheço uma vida inteira. É incrível como move, como é. A vida é como uma roda gigante. Te traz pessoas, te leva pessoas, mas naquele determinado momento que você precisa de carinho, de atenção, talvez os mais próximos não estejam presentes, mas aí chega um novato que te aquece, que te ama, que te cuida. Às vezes é uma mensagem inesperada, né? Um bom dia, um como que você está, ou eu vou aí te ver. E tenho, graças a Deus, tenho família, né? Tenho uma família grande, unida, e tenho muitos amigos, amigos de longa data, amigos recentes que acabaram de chegar, e eu estou bem, bem aquecida, bem cuidadinha. Ai, que bom. E isso é fundamental para o tratamento, porque sozinho a gente não é nada. Sozinho a caminhada se torna muito mais difícil. Se torna mais pesada. Mais pesada. Aí, a partir do momento que você está numa situação delicada e os teus estão próximos e ainda chega mais uns para atender, para cuidar, aí tudo se torna mais fácil. Olha só. Ieda, a gente sempre fala do insight, né? Quando que as pessoas tiveram a ideia de ter os seus negócios. E hoje a gente está falando um pouquinho diferente. Mas nós falávamos antes de começar a nossa entrevista sobre a questão da prevenção, que a gente precisa ter esse cuidado, né? E quando que foi assim que você começou a se pensar, não, eu preciso me prevenir, tô na idade, ou você sempre fez o autoexame, como é que foi essa questão? Sempre fiz o autoexame, né? A partir dos 40 anos, eu fui fazer a minha primeira mamografia. É trabalhado bastante, assim, no preventivo, né? Mas ainda não é acessível, né, a prevenção. Mas eu fiz particular, fiz minha mamografia, fiz a primeira, fiz a segunda. Aí o médico disse assim, não precisa fazer todo ano, tá tudo certo. Aí eu levei 2 anos e pouquinho para fazer. Aí
Eu primeiro senti um caroço, né? Eu fiz uma viagem. Na volta dessa viagem eu senti. E cheguei em casa, questão de 3 dias, eu fui num ginecologista, fiz mamografia, já pedi o laudo conclusivo, ecografia, e lá já deu 2 cistos e 1 nódulo, e o nódulo pedia biópsia. A partir disso, 1 mês e 9 dias, eu estava dentro do erasto, diagnosticada com câncer maligno. Então, assim, o que eu digo para você? O tratamento pelo SUS, ele é funcional e rápido, mas o preventivo ainda não. Nós temos, inclusive, uma lei que nos resguarda nesse sentido, que é a lei dos 60 dias. Né? É muito funcional. É muito rápido, tudo acontece. Mas na prevenção, infelizmente, não é assim. Não. Suspeita ou diagnosticado câncer é rápido. Você faz todos os exames que precisa. É um atrás do outro. Não. Eu não posso reclamar. Não estou falando por mim, pelo que eu estou vivendo. E já há anos atrás, o meu ex-marido teve câncer e foi assim também. Foi funcional. Agora, o preventivo. O autoexame a gente faz. Mas a maioria das mulheres, às vezes, nem sabe como que funciona. E assim, eu vou dizer para você que quando você está se tocando, é confuso. Porque às vezes você sente uma musculatura diferente, aí você não sabe definir. E ainda é um tabu. Também. Né? Também. Ainda é um tabu. Eu acho que o autoexame, a gente vem refletindo sobre isso nesse mês, e ainda é um tabu a questão do toque. Por causa realmente assim, da erotização do corpo feminino, das mamas, né? Sim. Então ainda é um tabu a questão de se tocar. E eu acho que isso que você está falando é bem interessante, porque realmente há uma confusão muito grande, né? A mulher tem muito, nódulo de gordura, é ali uma ínguazinha que você se confunde embaixo do braço, e ainda tem essa questão, realmente nos deixa sem saber. Sem saber, porque assim, ó, o meu nódulo, ele era bem palpável. Eu se sentia bem, assim, um volume duro, e eu me palpava, não senti nada. Aí daqui a pouco, do nada, um volume na mama. Então, ele é confuso, né? Igual você falou, abre-se um leque, daí acha um carocinho. O indicado é que vá fazer a mamografia, né? Porque é ela que vai te dizer se tem algo errado ou não. Mas eu acho assim que a gente imagina como é que é. A partir do momento que você está vivendo a situação, é que você tem a real noção da situação, né? Ieda, nós vamos agora para o nosso intervalo, agradecer aos nossos patrocinadores e aos apoiadores desse projeto. Voltamos com a nossa conversa mais que inspiradora e encorajadora aqui com a Ieda. Ieda, você estava falando essa questão de sentimento, da questão da descoberta, né, de como é que foi tudo isso, a questão do autoexame, como que você, né,
se descobriu hoje, né, diagnosticada com câncer. O que, que mais te preocupou quando você foi lá, nesse prazo aí de apenas 30 e poucos dias, pegou teu resultado e aí você viu assim, não, eu hoje tenho um câncer de mama para enfrentar e para tratar? Então, até eu costumo brincar, né, que tanta coisa para se preocupar e eu me preocupei com o cabelo. A única coisa que eu pensava era o cabelo. Como que eu ia viver sem o meu cabelo? Eu era meio escrava do cabelo, assim. Tipo, o cabelo era alisado, vivia na escova. Então, não ia para lugar nenhum sem escovar, né? E é possível. Tô aqui hoje. Aí, linda. Obrigada. É, quando eu fui cortar o cabelo, né? Eu fui até o salão do Leandro Ramos, que foi um querido comigo. E a gente fez uma programação lá para cortar esse cabelo. E antes, eu tivesse cortado antes, porque foi assim, tirou um peso. Eu estava muito apreensiva até cortar. E a partir do momento que eu cortei, eu fiquei leve. Porque não tinha como fazer diferente, eu tinha que ter que cortar. Só que eu deixei até ele começar a cair, para mim cortar sem coragem. E aí, o amor prevalece. Você se ama mesmo sem cabelo, a tua família está ali com o coração cheinho ali para te cuidar. E o cabelo é um detalhe, ele vai nascer de novo, mas é só um detalhe que é possível se amar, que é possível se sentir bonita, a tua autoestima ainda está lá em cima, mesmo sem cabelo. É, Ieda, e me parece que você fez um vídeo desse momento lá no estúdio do Leandro. Sim, o Leandro fez para mim. Aí a gente fez uma produção e com cabelo e sem cabelo daí. Ficou maravilhoso. Lindo mesmo. Então, vai rodar agora o vídeo do corte do cabelo da Ieda. É, pessoal, realmente é muito linda a história da Ieda, muito emocionante e eu tive o prazer de conhecer a Ieda nesse processo que vocês assistiram desse vídeo. Eu conheci a Ieda no dia em que ela foi marcar com o Leandro. Eu me lembro perfeitamente tudo que você falou e daquele dia para cá, deve fazer uns 3 meses isso, 2 meses, Ieda, né? Eu fiquei pensando, puxa, outubro, eu preciso levar a Ieda no programa Elas. Porque você já chegou transmitindo, no dia que você foi marcar o corte do cabelo, uma força, uma garra, sem igual. Então, eu peço perdão para você, não lembro de você, porque assim, eu estava muito mais nervosa para agendar do que no dia. Para cortar. É, tinha esperança de fazer a segunda quimio ainda de cabelo, e geralmente ele cai 15 a 20 dias, o meu com 13 ele começou a soltar. E eu cheguei desesperada e disse para o Leandro que eu já tinha ido antes lá e dito, vou fazer quimioterapia, vou perder os cabelos e quero fazer um vídeo de transformação com cabelo cortado e tal. E ele falou, sim, venha, que a gente faz. E no dia eu cheguei, chegou a hora, ainda eu puxei assim e mostrei, tá soltando. Eu vi. Ele prontamente me marcou no dia sábado seguinte. E a gente fez e foi maravilhoso. Foi incrível. E é esse resultado que vocês viram. Ieda, como é que está sendo toda essa questão agora do tratamento, os efeitos do tratamento, que você já está em processo? Conta um pouquinho para as pessoas que nos assistem. Então, o meu mastologista optou em iniciar pela quimioterapia, redução do tumor e cirurgia menos invasiva. Então, eu estou no meio do tratamento quimioterápico,
fiz 4 quimioterapia vermelha e fiz 1 branca. A vermelha é a julgada a severa, né? A bravona. Eu lidei de boa, tô falando por mim, cada um reage de uma forma. Agora a branca, a primeira, ela já me derrubou. Muitas dores articular, nas articulações. O enjoo é menos do que a vermelha, mas eu não tive muito também. Eu consigo trabalhar bem. O que que diminui os efeitos colaterais da quimioterapia? Tomar o líquido na quantidade certa, 1,5 litro a 2 litros. Aí isso você toma água, suco, chá e consigo me alimentar. Então, isso ajuda o corpo a reagir, né? Porque a partir no dia que você toma, você não sente nada, como se fosse um soro na veia. Na terceira quimio, eu saí enjoada já. Mas, geralmente, você faz a quimio, vai para casa e ainda tem um epa, assim. Você fica disposta. Aí, 3, 4 dias, dá uma você caída. Sente o efeito colateral. Nas 4 vermelhas, foram tranquilas. Eu digo que ela é nervosa só porque perde o cabelo, né? Porque a branca, no terceiro dia, eu dormi dia e noite direto, sem força, de doer ouvido, das juntinhas da mão, e medicada, tudo, e você perde energia, você fica sem energia. Mas passa, a primeira semana é a mais difícil, e daí o corpo vai reagindo. E eu sempre brinco, quando você está começando a ficar bem, é a próxima. Uhum. Mas de 8 quimioterapia que eu tenho para fazer, eu só tenho, que eu tinha para fazer, né? Que o meu tratamento foram divididos em 4 vermelha e 4 branca, eu só tenho 3. Só falta 3. Só falta 3, então eu já estou na reta final. Aí depois vem cirurgia e aí depois radioterapia. É pacote completo. Uhum. E isso vai quanto tempo? Mais ou menos? Se nada acontecer, mais ou menos 1 ano, 1 ano e 2 meses a 3 meses. É mais ou menos isso. Ainda tem um processo longo pela frente. Longo. Mas firme e forte, estamos aí, com né? Com certeza. E eu tenho certeza que com essa autoestima que você tem, com essa força, com essa garra, com esse espírito que é incrível, né? Você transmite toda essa tranquilidade, essa paz, né? E com Deus, que eu sei que você é muito uma mulher de muita fé, com muitas orações, você vai vencer. Tenho certeza disso. Amém. E aí nós vamos trazer novamente a Ieda aqui para ela contar todo esse processo para nós. E venho com o maior prazer. E tá linda, né? Eu falei para ela, Ieda, vai ser um prazer te receber no programa. Elas, assim, de lenço, está maravilhosa. Eu acho que realmente o que mais incomoda as mulheres é a questão do cabelo, né? É toda uma preparação sempre para a gente se arrumar e tudo. É o cabelo que dá autoestima. E hoje a gente vê que não é. Que é um detalhe. É um acessório. É um acessório que a gente ama, a gente não quer perder, mas que dá para viver sem também, exatamente. Né? Exatamente. E assim, tão linda como você está aqui conosco hoje. Obrigada. Ieda, a gente sempre termina um programa Elas deixando uma dica de ouro. Você deixa aqui uma história linda, né? Um processo maravilhoso e uma mensagem incrível, mas eu tenho certeza que você tem alguma coisa para dizer para as pessoas que estão nos assistindo agora. Eu tenho. Amor, que prevaleça sempre. Família, que um cuide dos outros. E o cuidar, às vezes, é só um abraço, um como é que você tá, como é que foi seu dia. O amor, essa é a minha mensagem. Ieda, eu quero agradecer de coração a tua participação aqui no programa Elas. A gente termina um programa Elas com chave de ouro. Um programa Elas emocionado, um programa Elas levando a mensagem que realmente a gente gostaria de entregar. Então, vocês, mulheres que nos acompanham, meninas que nos acompanham, previnam-se, cuidem-se. É o mês para que a gente lembre disso. E nós até falamos isso antes da entrevista, né? É que pena que nós só temos um mês para isso. Então, não deixem só para outubro para lembrar que é importante se prevenir e se cuidar.
A nossa gratidão a você que está acompanhando o nosso programa. Não esqueça, curta, comente, compartilhe e eu te espero na próxima sexta.